E os carros voadores já estão se tornando realidade. E tem empresa bem avançada nesses trabalhos. Vamos conhecer agora um fato importante para esse segmento. Vamos lá. No segmento dos veículos elétricos de decolagem e pouso na vertical, eVTOLs na sigla em inglês, mas que são famosos pelo nome carros voadores. Os trabalhos estão avançando cada vez mais, com direito a manobras bem complexas, já sendo realizadas. No caso, o modelo Midnight, da empresa Archer Aviation, realizou com sucesso o difícil voo de transição, um passo crucial para operar comercialmente. Esse procedimento no ar se deu em velocidades acima de 160 km por hora. Como você pode ver no canto esquerdo da tela, o sistema de acompanhamento contou com uma animação em tempo real do mecanismo atuando com precisão. Basicamente, esse voo de transição é quando o carro voador decola na vertical como um helicóptero e no ar aciona os rotores para mudarem para a posição horizontal, impulsionando o voo para a frente. Antes de pousar, os rotores voltam para a posição vertical. Pouco antes dessa manobra, a Archer Aviation recebeu a certificação para operações comerciais nos Estados Unidos, com o modelo Midnight, que é a principal aposta de táxi aéreo elétrico da empresa. O Midnight, que pode levar 4 passageiros, pesa quase 3 toneladas. Ele é capaz de realizar voos rápidos consecutivos e já tem na agenda mais testes de voo simulando rotas comerciais e realizando operações com manobras. A Archer Aviation também planeja melhorar ainda mais a infraestrutura, a velocidade e a resistência do carro voador antes de colocá-lo oficialmente no mercado. E parece até coisa de filme de espionagem, mas é vida real. Pesquisadores australianos desenvolveram uma película diferente que pode substituir óculos especiais e outros dispositivos de visão noturna caros e volumosos. Ela pesa menos de 1 grama e é mais fina que filme plástico, podendo ser aplicada em lentes de óculos comuns. Resumidamente, a película captura tanto luz visível quanto infravermelha e dispensa o resfriamento criogênico, que é usado para aumentar a nitidez de dispositivos tradicionais de visão noturna. Os detalhes estão na matéria que você encontra em nosso site, olhardigital.com.br, e que você também pode acessar pelo QR Code que está na sua tela. Bacana, não? Curioso.